Voltando aqui, mais um dia pra passar mal. Não esquece de botar pra gravar, tá? Metralhadora leve! Acabei de pôr aqui. Onde que tem metralhadora leve aqui? Cara, não lembro onde tem a metralhadora leve aqui. Deixa eu sair procurando a metralhadora leve agora. Mano, onde que tem a metralhadora leve? Ô piranha. Alô, Pet Moreno. Nossa, eu fiquei com infinita munição explosiva. Tio, essa é a altura do campeonato, foda-se esses bagulho aí, opcional, velho. Mas agora eu corro mais rápido. Cuidado com os escorpiões. É. Eu vou tacar aqui o coisa, tá? Tá com colete aí. Ó, eu não sei onde tem a Não tem metralhadora problema, eu já leve. upei o que precisava já. Aí. Nossa. Torreta tá como? Trazendo os amiguinhos pra você. Malandro. Senhor amado, isso aí. Passou mal aí, tio. Não, pra passar mal precisa melhorar um pouco, né? Você tá com mira laser na sua arma? Tô com ela masterada em tudo. Não, a mira, pô. Não, ô tio, pega a mira laser aí, ó. Aqui, ó. Aqui onde eu tô. Vira e largar, só pegar o bagulho e depois. Sem comentários. Cara, eu acho que não tem LMG nessa parte aqui. Não tô lembrando lugar nenhum. Ele me xinga, Aqui, ó. ele me xinga. Aqui onde eu tô? Vem aqui onde eu tô. Aperta o quadrado aí. Isso. Vamos ver o que que vem agora. Pegar a broca e Broca de brocar. ouro. Rapaz do Espero céu, que seja isso de aqui gastar tá só dinheiro. por Deus aí.
Gente, já é a nossa quinta ou sexta tentativa, se bobear aí. Não sei se chega a tudo isso. Põe no meio aí que eu Não acho que é o pior chega. de tudo. Que é isso aqui? Encontro leproso. Vai tomar no cu. Já achei ele. Ué? Morreu. Pisou na armadilha. Metiu coisa ali, hein, pra você. Não sei qual foi essa armadilha que você ativou, mas tem que ativar ela sempre, velho. Ali pra pegar grana. Coletão. Cara, não tem com que gastar dinheiro, pra você ter uma noção. Vai jogando colete Tá sem colete, tio? aí. Não, acabei de pegar. Bom, então. Vai, biscate. Eu tô tentando levar os rapariga aqui, mas tá difícil. Vixe, o maluco enrolando com tudo agora. Tio, eu tô tentando segurar o máximo possível os venenosos aí, mas tá difícil. Mano, o maluco, ele simplesmente quebrou praticamente todas as torretas que tinha aqui. E não morria. Meu, não vai, mano. Ixi, não chegou. Joguei a munição, mas não chegou. Deixa eu descer. Aí. Ai, ai, guys. Veneno, veneno. Sai, biscoito. Aí. Colete aqui atrás pra você não morrer. O colete que você tinha jogado, tio, eu só fui pegar a hora que você já tá quase jogando outro já. Nossa, tomei um relado do negócio. E fodeu Cadê o bicho? Bahia. Nossa, é isso. Pronto. Munition. Falta só o último aqui agora, né? Não, tem dois ainda. Qual que você quer pegar? O aqui de cima ou lá de baixo? Vamos pegar o de cima aí. Tá pouco pra me meter double Espero que hit. você já ganhe de grana. Ah, esse é fácil. Só ataca, tio.
Ali, ó, na esquerda. Pronto. Foi. Cara, às vezes o posicionamento da torreta é muito bom, velho. O bicho é fuzilado mesmo. Vi. Nossa, velho. Escorpião com a mira holográfica no cu. Pior, não sei se é o escorpião ou é o jumbo grande ali que veio seco na minha bunda, velho. Mano, eu vou consertar a broca. Vai lá. Conserta a broca. Tio, vai lá e ativa aquela trap ali, ó, que é debaixo do negócio. Não tem trap aqui embaixo. Tem, é lá do outro lado. É um motorzinho no chão. Ah, mas lá não funciona. Pra onde nós está aqui. Já ativei aqui já, mas... Como não funciona? Falando pra tu. Joga colete! Tô jogando. Matei o bicho. A broca, foca na broca. Foi? Foi. Morreu tudo? Vamos levar a broca e eu já te mostro ali onde é que você tem que ficar ligando toda hora. Double reta. Eu vou. Não, eu vou pôr essa aqui em cima. Tem que pegar outra torreta minha e depois voltar com a broca ainda. Eu pego a broca lá pra trazer. Vou jogar a munição. Ah, dá pra te fazer dos dois lados. O Thiago tá acompanhando aí. Aham. Uhum. E aí, o que você tá achando do modo, Thiago? Tio, essa aqui, ó. Essa aqui que você tem que ativar onde eu tô. Pode pôr aí, tio. Aqui, ó. Aqui, ó, pô. O metrador vai ficar devendo, porque não tem. Ah, já era, isso aí não precisa não. Ah, dá pra me pegar ali. Fica quieto. Deixa eu Cara, quebrou a torreta.
Joga uma munição aí pra nós, tio. Ah, oh, esqueci. É que eu uso três armas, então a minha munição costuma ser mais do que a sua. Bem mais, na verdade. Tá aqui, popotizante. Tio, tem uma faca. Tem uma coisa de. De fogo aqui onde eu tô. Embaixo, tá? Embaixo, não é aqui em cima. Pronto, agora sim. Pronto, tio, agora sim nós estamos com apoio aéreo. Aliás, no caso desse é apoio terrestre? Reforço blindado. Tacar um escudo pro tio aqui porque eu não tenho com que gastar dinheiro. Vou deixar a munição pra você e vou subir. Vai ter que matar o boss depois, isso que me preocupa. Eu tô com um soul flank aqui pra dar um gás, mas mesmo assim vai ser difícil. Eu lembro que nós temos que usar as toetas pra se proteger, né? Deixa eu dar um jeito na broca aqui, então era bosta. Cuidado com o teleporte. Nossa. Vigi. Maluco. Ui. Pode jogar colete. Acabou? Não. Mano, tapa, nem barulho de tapa faz, velho. Se fuder esse tapinha aí, velho. Um tapinha não dói. Agora, se eu não me engano, o pau come, não é não? Não, tem que botar lá no meio ainda, ó. Ah, no, no segundo andar ali. Tio, pra subir, tem que subir aqui, ó. No bagulho aqui, ó. Nossa, foda que tem que ativar embaixo, nossa. Tio, qualquer coisa que não seja viável, já ignora, tá? Eu já vou ignorar logo de cara, tio. Não, é círculo, é círculo. O círculo é viável. De colete, você avisa, tá? Nossa, tio, você usou o bagulho na hora H. Nossa, velho. Jogar um coletinho aqui pro tio, que eu já sei que ele vai precisar. Maluco, tio, dá uma saída aqui. Quando
do gás. Estão todos vindo da esquerda agora, viu, tio? Tio, vem pra cá onde eu tô. Eu tô vendo os caras aí. Meu Deus! Vou jogar um coletinho pro tio. Perdi tudo que o... O rolê aqui não é nem tipo, ah, tá fazendo a missão, não. Aqui é o único lugar que dá pra ficar. Ai, ai. Mas será que a broca comer? Caralho. Eu já sei o que eu vou fazer. Ixi, não chegou. Tá quase. Sai daí de cima, tio. Morreu. Tio, munição aí. Vixe, agora vai ser foda. Tio, proteção, pega a proteção já. Eu não lembro que você tem um proteção. Atalho pra matar ele de dano. Vixe. Andando nele. Joga colete pra nós, tio. Tem um jeito de matar ele mais tranquilo, tio. Explodindo alguma coisa quando ele tá do lado, alguma desse tipo. Esse aqui, você tem que ter ou usar a arma lá. Que esqueci o nome da arma. Ou a hora que ele tá com isso aí, ó. Não, é na frente mesmo. Pode ser explosivo aqui, cara. É infinito. Tá vendo ali, ó? Um pontinho de nada ali. Talvez a distância que nós estamos seja muito grande. Talvez, mas eu não quero arriscar chegar perto. Cuidado aí, tá atirando. Joga o colete pra nós aí. Está prestes a disparar. Cuidado! Atrás da proteção aí. Juro que às vezes o abrigo tá comendo veneno, tia.
Vamos sair daqui. Vamos ver se a gente acha outro lugar melhor pra se esconder. Não, aqui não dá. Nossa, vou morrer. Eu morri. Cu, velho. Que cu essa missão. Pior parte depois é fugir ainda, depois que mata esse bicho, cara. Miserável. Lembrando que esse modo é pra fazer em 4 pessoas.